é o secretário de Estado de Estados Unidos, Mike Pompeo, ignorou el domingo la acusación de Corea del Norte sobre suas demandas ao estilo de la mafia, y mantuvo que sua terceira visita a la Hermética Nación estaba arrojando resultados, aun que prometió que las sanciones se mantendrán en vigor hasta que Pyongyang cumpla la promesa de su líder Kim Jong-un de deixar de sus armas nucleares. Pompeo resta uma importância ao comunicado norcoreano posterior às conversações e ao que seu ministro de exteriores enfriou as esperanças para um acordo rápido e acusou a Washington de fazer demandas, ao estilo de la máfia, para fazer que abandonem suas armas nucleares. La declaração del Norte, que se produziu pouco depois de la visita de Pompeo, seguro alimentará el crescente escepticismo em Estados Unidos sobre lo sírio que foi quem quando habló de abandonar su armamento nuclear. Se estas petições foram de estilo mafioso, é o mundo isso na máfia, diz Pompeo, destacando que numerosas resoluções do Conselho de Seguridade Nações Unidas têm pedido à Coreia do Norte que se deixe de suas armas nucleares e que ponga fim a seu programa de mísseis balísticos. La gente vai fazer comentários ais lados tras las reuniões, Ana de Pompeo, se prestas e atenção à la prensa, me volveria louco. Hablando tras um encontro com seus homólogos japonês e sul-coreano em Tóquio, Pompeo diz que seus dois dias de conversações em Pyongyang haviam sido produtivos e que se diz arrolaram com buena fé. Pero tras los comentarios norcoreanos, reconoció que el objetivo de la desnuclearización podría ser complicado y que queda mucho trabajo por hacer. La camino que tenemos por delante será difícil y lleno de retos y sabemos que los críticos trataron de minimizar lo que hemos conseguido, declaró. Las dos jornadas de diálogo com altos cargos norcoreanos arrojaram progressos, Ana de O, incluindo uma detalhada e substancial conversação sobre os próximos passos. Estos incluíram a formação de um grupo de trabalho para determinar exatamente como se verificará a desnuclearização y na reunião el jueves com funcionários del Pentágono para discutir el regresso de los restos de soldados estadounidenses muertos em la Guerra de Corea, 1950 a 1953. Pompeo tratou de dissipar las sugerências de que el gobierno de Donald Trump se havia retractado de exigir um desmantelamento completo, verificável e irreversível de las armas nucleares del Norte. Cena lo que Pyongyang entendió de la desnuclearización debe ser completa y verificada. Sin embargo, el funcionario estadounidense apuntó que los progresos realizados hasta el momento no acarrean ninguna concesión. Pese a que estamos animados por el avance de estas conversaciones, el progreso por si solo no justifica el alivio del régimen de sanciones, apuntou. Las sanciones seguirán vigentes hasta que se acuerde la desnuclearización final totalmente verificada según lo acordado por el presidente Kim Jong-un. Solo horas depois de que Pompeo aterrizasse em Tóquio, el Norte criticou el diálogo dizendo que la visita havia sido lamentável. Mas a NOTCHASANMSN, Pompeo em Coreia del Norte impulsa la desnuclearização, fuente Fox News, has clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGUNT Kinzinger, World has come together for Thailand Cave Resco Rap. Adam Kinzinger Vibes em um Fox. Zeldin reacts as Navy Seals help rescue boys from cave. Boys begin to emerge from a cave in Thailand and are taken to the hospital. Happy.
Liseudin Vagzinho, Fox. Fox News 1 cancelar 0 hora em ponto 5 horas e 3 minutos. Configuração desativado HDHQS de Lu Pompeo em North Korea pushing for denuclearization. Pompeo em North Korea pushing for denuclearization. Fox News ver mais vídeos. Compartir, compartir. TWITTER compartir. Correu Carmirar proximamente. Kinzinger. World has come together for Thailand. Cave Rescue. Fox News 4 horas e 15 minutos. Rap. Zeldin reacts as Navy SEALs help rescue boys from cave. Fox News 2 horas e 58 minutos. UK officer hospitalized with suspected nerve agent poison in. Fox News 2 horas e 8 minutos. Gordon Chang, Trump needs to walk away from Korea again. Fox News 4 horas e 26 minutos. North Korean officials call talks with Pompeo regrettable. Fox News 1 hora e 43 minutos. 6-year-old Kim name every country in alphabetical order. Fox News 4 horas e 30 minutos. Australia to find parents who don't vaccinate children. Fox News 4 horas e 10 minutos. Pompeo in North Korea pushing for denuclearization. Fox News 5 horas e 3 minutos. Activity in Korea raises questions about denuclearization. Fox News 3 horas e 49 minutos. A secret service agent no good options to save Soccer Team. Fox News 3 horas e 13 minutos. Former Thai Navy SEAL dies during rescue operation. Fox News 1 hora e 47 minutos. Pompeo has first face-to-face meeting with Kim Sing Summit. Fox News 1 hora e 23 minutos. Former Thai Navy SEAL dies during cave rescue attempt. Fox News 1 hora e 17 minutos. Former Thai Navy SEAL dies from a lack of oxygen. Fox News 1 hora e 43 minutos. Pompeo out denuclearization goals in North Korea. Fox News 3 horas e 46 minutos. Trump to NATO. US is not world's pig bank. Fox News 4 horas e 28 minutos. SIGU e ENT um recorrido por los misteres de Coreia del Norte. Diapositiva 1 de 40. Inhabitants of Pyongyang commuting. Anterior seguinte pantala completa 1/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais. Michal Hanevich é o fotógrafo londinense. Michal Hanevich se arriesgou a ser detenido em 2016 quando infiltrou imagens de Coreia do Norte. Y é o líder Kim Jong-il. A seu regresso à casa, Hanevich viajava a Pyongyang, capital de Coreia do Norte. Seu trabalho há estado presente em Outside Magazine, Telegraph, Stern, Metro e Y Travel Stories. Através de sua série, Caminho à Coreia do Norte, Michal compartilha imagens Y palavras narrando suas experiências em La Sociedade Secreta de Coreia do Norte. Para saber mais sobre o trabalho de Michal Hanevich, siga-lo em Twitter, Y, Facebook, foto. Habitantes de Pyongyang. 2/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais. Michal Hanevich, China limita com Coreia do Norte e o Rio Yellow. És uma alternativa para echar uma mirada se não consegues la visa sur-coreana, também. La única forma de ver mais allá se provienes de Coreia do Sul, pois los sur-coreanos não podem obtener la visa em absoluto. 3/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais. Michal Hanevich, Dandong, China, és la cidade donde puedes tomar bote Y a ser el recorrido. Lei em algum lugar que era uma de las ciudades chinas mais humanas, la maioria se reconvertido em uma pesa de lá contaminada em estos dias. Em Dandong, reúne estátua de Mao, testigo imponente de la transição ao capitalismo a sua ao rededor, como sigue sinalando com desesperação. 4/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais. Michal Hanevich, China is a hora que enruega é o papel de maestro de Coreia do Norte, indier líder, uno de los mejores libros sobre Coreia do Norte que he leído, é o autor recuerda como incluso é o gran líder Kim Jong-un.
Jong-il foi convocado humilhando alguma vez por los chinos, ao declarar que Coreia do Norte poderia estar vendendo armas a Taiwan. La diferencia entre los dos países em términos de riqueza e assombrosas como se muestra em la imagen. Actualização, muitas pessoas me ensinam lá do que pudo haber exagerado la influencia de China em Coreia do Norte, já que seus sócios comerciais são muito mais diversos de lo que los registros oficiais sugerem. 540 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit é o puente roto del Rio Yalu, lama do Assis depois de que los estadounidenses lo destruíram durante la guerra de Coreia. Dia no legal costa norcoreana, 640 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, a quiz de onde se aborda é o trem hacia Coreia do Norte, luego se desplaza lentamente por El Nuevo Puente, onde se realiza um importante cheque de aduanas, 740 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, em este ponto, debes tener tu visa de Coreia do Norte emitida. La visita ha sido aprobada e Y se reasigna do Guias. Aqui se mostra um formulário de declaração de aduanas. Tenemos solo una para todo el grupo. Enganado por el resto, me vi obrigado a lenarlo. Menciono GPS, mi camarano proporciona localização, pero tiene una entrada de GPS, ao menos, em caso de que quisiera adjuntar una unidade GPS. Quando una funcionaria de aduanas notó el menú de la cámara, se puso muy desconfiada de mi cámara y Y no la soltó. O incluso cada vez que salía de nuestro vagón, las revisiones en el camino se hacen dentro del tren. Tratamos de ocultarla en varios lugares. 840 avos de IAPOST y VAS direitos autorais. Michel Hanevit, ouvi de mencionar que no está permitido tomar fotos en el tren. Rei norcoreanos comunes a bordo, pero no dijeron nada quando tomé estas fotos. Também rei uniformados pero ri evitado fotografiar quando estaban cerca. Era muito parecido a um vídeo ruego de sigilo, pero se te atrapan, probablemente se molestaram e Y tendrás que borrar la foto. 940 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, cruce de ferro carril e Y bonitas pistas. 1040 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, é o pluralismo e Y é o individualismo são considerados como é o inimigo mais grande. Compreende lá a importância de poder conduzir um auto de onde queiras, quando queiras Y como queiras, quando nuestro guia nos diz que em Coreia do Norte solo. Se viaja em autobus ou trem grandes distâncias quando is permitido. 1140 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, depois de la guerra de Coreia, o norte era um destino economicamente mais atrativo que Coreia do Sul. Y muitas personas, incluindo 100 mil coreanos étnicos de Japão, foram recebidos em Coreia do Norte. 1240 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, foto doblemente ilegal. Soldados norcoreanos. 1340 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, através del país. 1440 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, é o hombre tiene cierta dignidade genuína. 1540 avos de IAPOST e VAS direitos autorais. Michel Hanevit, este foi uno de los momentos mais estranos quando por fim ligamos a Pyongyang. Através de las cortinas de la ventana del compartimento, miramos una escena surrealista, como se fuera teatro, perfeição Y artifício. Los hombres elegantes, las mujeres hermosas, caminando em una prisa simulada, los viajeros sin razón, nuestro trem era el único de ese dia, todo para impressionar-nos Y para que la estación no luciera vacía.
Leguemos a Coreia do Norte, 16:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, a poucos passos de la plataforma nos interceptaram nuestros dos Goiás, que não nos deixarem hasta finalizar la estância, excepto a veces e o hotel. Ao sair de la estação de trem, Pyongyang parece como uma cidade ordinária, aunque extraordinariamente limpia y no muy ruidoso ajetreada, 17:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, elos nos deixaram caminhar por todas partes, um minuto dos antes de sair do trem e estávamos todos apretados em uma minivan que seria nuestra segunda casa durante toda la estância. Como se puede ver, a coi se puede tomar tu telefone inteligente, aunque não abra recepção ni Wi-Fi em nenhum lugar, tu telefone será revisado exhaustivamente a la salida, 18:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, assim era como se tomariam a maioria de las fotos, através de la ventana de la minivan, 19:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, tienes que ser rápido. Pronto, nos dimos conta de que Pyongyang é uma exibição utópica para os visitantes e estrangeiros como nós outros, em lugares mais y menos glamurosos. É sim, mas, nuestro conductor mudo era perfectamente consciente de esto, por lo que convenientemente diminuiria la velocidad quando los alrededores fueran impressionantes y aceleraria a quando fueran menos agradables para hacerlos más difíciles de fotografiar. Uno de nós outros dijo que tomar fotos em Coreia do Norte era como acertir o ao blanco, 20:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, um panel de pisos me recordou a la arquitetura socialista em Europa do Oeste, 21:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, esto es lo que parece Pyongyang desde el Hotel Yanggi-gyekdo. A la esquerda, é o Hotel Koryu, supuestamente em Lamas hace pouco, donde te hospedara se eres chino, que enes tienen mucha más libertad que nadie. É o hotel está em o centro de la cidade, y los turistas que se alojan ahí pueden caminar por la cuadra por su cuenta y salir sin importar que crucen calles, aunque oficialmente no se permite. A la derecha, é o Rio Jung, alias é o Hotel de Jung. É o edifício de 330 metros de altura está praticamente vazio, de aqui Coreia do Norte no tiene los fondos para terminar la construcción, iniciada em 1987, 22:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, ningún chino se quedará aqui, é o Hotel Yanggi-gyekdo, situado em una isla. Creo haber leído em algum lugar cômico de Pyongyang, que podia sair do hotel y caminhar livremente por la isla, pero eso ya no es así. Únicamente pude sair do edifício y caminhar por la pequena zona frente a la entrada entre el hotel y el estacionamiento, literalmente 5 por 20 metros, actualización, mi reencenalado, que ao menos. E historicamente, los extranjeros no chino se le permitió permanecer em outros hoteles que Yanggi-gyekdo, 23:40 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Michal Hanevich, antes de entrar a Coreia do Norte no Estruguia chino nos dijo que no entrou em Coreia do Norte com nós outros, lo que passaria se decidir a ignorar las limitaciones y dar um passeio fuera de la zona permitida. Se não te detienem imediatamente, serás arrestado, amenazado y luego obrigado a pagar para ser liberado. La persona que realmente lo hizo tuvo que pagar 10 mil dólares.
Se eres estadunidense, todas las apuestas estão inhabilitadas, 24/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich, conocemos a nuestros guias, não podíamos sair de la zona del hotel sin elos. Ela era claramente una guardia buena, e incluso cantaba una canción para nosotros. El era el guardia malo, y analizábamos que debió tener alguna autoridad militar, como los soldados saludan al inspeccionar papeles. Su voz nos diría que nos fuéramos a dormir y Y nos despertaría con una lamada por la manana, 25/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich. El rumores que el quinto piso del hotel está totalmente dedicado a la vigilancia de los huéspedes, algunas personas lograram visitá-lo, por lo general la puerta está cerrada quando subes por las escaleras, por lo que vale la pena buscar em Google, 26/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich, las camareras que nos serviam a menudo pareciam um pouco aterrorizadas. Esta fue nuestra primeira noite em Coreia del Norte. Nos cenamos ao sótano del hotel, sino em uma pequena habitação, debatindo a que fuéramos escuchados, Y perguntando-nos se podíamos confiar uns com outros, todo o grupo era de 7 personas, e Y entonces este momento incômodo passou ao hotel. De repente, aparece el policía malo, todos nos quedamos calados. Querem saber qual é a regra mais importante ao estar em Coreia do Norte? La regra número 1. Vamos, ou, se, seguro, la camarera lo interrumpe, susurra algo, se escusa, desaparece durante 2 minutos, vuelve. Bien, el desayuno es a las 8 empezó a alejarse. Desculpe-me, Radicho, algo sobre la regla mais importante, la regla mais importante, já, risa ueca, se vuelve totalmente sírio. Luego se aleja indiferente, 27/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich, é o centro de la cidade também tiene estos coloridos rascacielos, a diferencia de outros edifícios que rio visto. Vários pedaços de infraestrutura, como el puente, parecem seriamente descuidados, 28/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich, Blaine Harden, em seu livro sobre o único prisioneiro conhecido que ha escapado com êxito de campo de internamento de grado, zona de controle total, em Coreia do Norte, Shindong Ryuk, escreve que la dinastia de la família Kim no ha logrado construir manter sistema de eletricidade nacional confiável, apesar de que as montanhas de Coreia do Norte se entrecruzam com rios rápidos, grandes e pequenos. Pero antes de la parte Sion, o 90% de la eletricidade em la península de Coreia procedia do norte. Pagongjing tiene 2 centrales elétricas, el suministro de eletricidade se encuentra em estado de emergência perpetuo. Ninguna de las centrales produz suficiente energia para abastecer a mais de distrito a la vez. Que significa isso para el restaurante giratório del hotel Yanggegeuk-do, que solo gira muy rara vez, 29/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich, parece que todos los que vivem em Pyongyang tienen que usar esta insígnia, Y no puede simplemente comprarla. Supostamente se te otorga se eres obediente Y no haces perguntas estúpidas, o puedes comprar una falsificação em China, 30/40 de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanivich, Akuistan, é o padre muito mais elegante que é o Iruki, a diferencia de la vida real, no está usando sapatos com tacones.
de início por tabá um abrigo, pero lo rei em pasarum por una chamarru, 3140 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, quando foi a última vez que viste a um nino em Occidente limpiar algo, Zademas, lá. Estatua de la esquerda mostra a um soldado norcoreano pisando a bandeira estadunidense, 3240 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, pero entonces no parece que haya suficientes voluntários para manter o lugar limpo. Desde que Corea do Sul não suministra fertilizantes, los norcoreanos se encargam de recolectar suas heces em inverno para a siembra de primavera, que se utiliza para produzir toab, um fertilizante que se mescla com excrementos humanos. Fábricas y empresas públicas devem produzir 2 toneladas de toab, 3340 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, é o socialismo apoia as atividades deportivas, especialmente as que são em equipo para construir um sentido de comunidade. Um grupo de personagens jogando voleibol em La Plaza Kim Il-sung, 3440 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, também vimos esta bonita cena, 3540 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, Ancora del Norte, rei lugares que se podem visitar y lugares que no estos últimos são muito mais numerosos. Bueno, acuis uno de elos, normalmente, nos acompanaban nuestros guias, uno al frente y otro atrás. Pero em um ponto ambos isto vieram em la parte delantera, lo que permitió um desvio largo de 15 segundos em esta tienda normal para los norcoreanos, lo que mediu 10 segundos para tomar esto, antes de ser expulsado por el policía malo. El ambiente se torna bastante desagradable. No estou seguro de que me haya visto tomar estas fotos. 3640 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, tienda de recuerdos, de livros, aforismos de Kim Jong-il, posteios, carteles, etc. 3740 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, había muchos guias em la tienda. Algo nos vigila ban dentro, outro se assegura ban de que no sale éramos de la tienda, 3840 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, nos levaram a este lugar em várias ocasiões, talvez estão muito orgulhosos del mural, 3940 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, soldados em Pyongyang, 4040 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Michal Hanevich, construído para comemorar a resistência coreana anti-Japão de 1925 a 1945, este is ao segundo arco do triunfo mais alto do mundo, é o primeiro está em México, 4040 avos de IAPOSTIVAS.